Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Bibi, Bibi, olha as compinhas chegando! Oi, criança! Você já chegou aqui, né? Mas você veio ver o que a gente vai apontar hoje, né? Hoje não vai ter nem bagunça, não. Hoje vai ter arrumação. Isso mesmo. É porque a nossa geladeira estava vazia. Quase não tinha papá para comer. Aí a mamãe e eu fomos lá no mercado e compramos várias coisas gostosas, hein? Vocês querem ver a gente arrumando? Querem? Ah, então já tem que deixar o nosso like, hein? Pera aí. Olha só como tá a nossa geladeira. Tá vazinha, não tem nada. Olha só, criança, que bichudo. Como é que eu vou sobreviver com uma maçã e 2 ovinhos? Não dá, vai ter que ir lá no mercado? Agora tem um monte de coisa gostosa, né, mamãe? Tem sim, Amandinha. Aqui é o carrinho das coisas saudáveis. Das frutinhas, dos ovinhos, né? Isso mesmo, Amandinha. A mamãe vai guardar ali, ó. Caiu ali, tem bananinha, 2 bananinhas. Caiu a outra bananinha aqui no chão. Ai, eu adoro uma bananinha machada, mamãe. É bom, né? Olha aqui, Amandinha. Tem um tomate. Ai, tomate, eu adoro saladinha com tomatinho. É, a mamãe também gosta. Tem mais um ovinho, porque só tinha 2, a mamãe comprou mais um. Isso mesmo, vai ficar 3 ovinhos, né? Isso, vai ficar 3 ovinhos. Mas tem mais coisa. Vamos lá buscar, Amandinha, outras coisas. Vamos sim, mamãe. Bibi, Bibi, olha aí mais coisa. Deixa a mamãe ajudar você, Amandinha. Tá bom, mamãe? Ajuda, hein? Tem tanta coisa boa. Tem mesmo, olha só. Aqui tem o mini chicken, que é um franguinho, né, Amandinha? Isso, mamãe, a gente adora mini chicken. Arruma aí na geladeira, mamãe. Aqui também tem pizza de mussarela. Pizza é bom demais, mamãe. Tem também aqui, olha, o ketchup para comer com a pizza. Ah, isso é muito importante, ketchup para comer com a pizza, né? Olha aqui, macarrão. Macarrão é muito gostoso, mamãe. Faz um macarrão pra gente amanhã, tá? Tá bom, Amandinha. Aqui também tem, ó, uma mistura para bolo de morango. Aqui tá escrito que fica pronto em 10 minutos. Mamãe, então faz agora. Não, Amandinha, agora a gente tá arrumando a geladeira. Tá bom, mamãe. O que mais que tem, mamãe? O que mais que tem? Olha, aqui também tem o leite desnatado. Esse aqui é pra mamãe, porque esse aqui é com pouca gordura. Ah, sim, entendi, mamãe. Vou guardar aqui. Olha só, caiu aqui o refrigerante. Tem aqui uma Coca-Cola. Ai, a gente pode comer essa Coca-Cola quando você fizer macarrão, mamãe? Pode, mas você não vai comer a Coca-Cola, né, Amandinha? Você vai beber. Ah, é verdade. Vou guardar a Coca-Cola bem aqui, Amandinha. Ixi, mamãe. Tem também aqui, olha, sucrilho, cereal com açúcar. Ah, eu adoro para comer no café da manhã, muito gostoso. É sim, Amandinha, muito gostoso. Tem também aqui um suquinho de laranja. Ah, de laranja eu adoro, mamãe. Amandinha, você adora todos. Ah, isso é verdade, eu adoro todos. Vou colocar aquele do ladinho da Coca-Cola. Isso, coloca ele aí. Não vão fazer bica não, não vão bicar. E o leite, mamãe, tem que guardar o leite da vaquinha. É, a mamãe vai guardar, olha, tem um leite aqui, porque as meninas bebem muito leite com Nescauzinho, né, mamãe? Isso, olha aqui, ó, a vaquinha tá aqui, comendo o capinzinho, tem outra vaquinha e mais, não, só 2 vaquinhas. Ai, é muita vaquinha, mamãe, guarda ela pra gente. Vou guardar aqui o nosso leite. Mais comprinhas, né, mamãe? Isso, Amandinha, mais comprinhas. Aqui, ó, tem uma mistura para fazer bolo. Bolo de chocolate, olha só. Ai, eu adoro bolo de chocolate, mamãe. É muito gostoso, né? Aqui também, ó, tem uma sopinha. Ah, sopinha também é bom, mamãe. Guarda. Vamos ver o que tem mais aqui. Café. Mamãe, eu não gosto de café. É, porque a mamãe não dá café pra vocês. Esse café é só pra mamãe. Ah, então guarda o seu cafezinho, mamãe. Vou guardar. Aqui também tem uma latinha de sardinha. Ah, sardinha é peixinho? É, Amandinha, é peixinho. Você gosta? Ah, cara, que eu adoro peixinho. Peixinho é bom pra saúde, né, mamãe? É sim, peixinho é muito bom pra saúde, Amandinha.
Tem aqui outro bolo de chocolate. Ai, outro bolo de chocolate. É bom que eu como um xoxozinha e as minhas irmãs dividem o outro. Não, Amandinha, não pode. Vamos guardar aqui. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Ah, um suquinho de kiwi. Você lembra que mês passado a gente comprou e você adorou? Eu lembro, mamãe. Eu achei ele tão gostoso. Ele tem gosto de kiwi, né? Claro, Amandinha, um suquinho de kiwi. Então ele tem que ter gosto de kiwi mesmo. Ah, olha aqui o hambúrguer que você pediu lá no mercado. A mamãe comprou também, né? Comprou, mamãe. Um hambúrguer pra mim, né? Isso, olha aqui, ó. Um hamburguinho, ó. Pra você comer o dia que a mamãe não fizer papá. À noite, assim. Mas só pode ser no fim de semana, Amandinha. Que dia de semana não pode comer hambúrguer, hein? Eu sei, mamãe, que não pode comer hambúrguer, né? Deixa a mamãe abrir aqui o hambúrguer pra você ver. Abre, mamãe, pra eu ver e mostrar pras crianças, né? Como que é o hambúrguer. Isso. Ai, meu Deus, como tá difícil. Olha só, crianças, esse hambúrguer aqui é daqueles que já vem prontinho. É só colocar no micro-ondas e comer, né, Amandinha? É sim, mamãe, eu sei que é gostoso. É sim, muito gostoso, Amandinha. Tem mais uma coisa aí, mamãe. Tem, vamos ver o que que é. Ah, sorvete de morango. Chuvete, ai meu Deus, como gosto de chuvete. É o chuvete ponto, mamãe? Não, Amandinha, esse aqui é uma misturinha para fazer o sorvete. É só colocar o leite, bater na batedeira e o sorvetinho fica pronto depois que você coloca no congelador. Ah, sim, então eu gosto, mamãe. Qualquer dia você faz, né? Faço sim, Amandinha. E acabou, mamãe? Não, Amandinha, tem só uma dessas coisinhas aqui, ó. Ah, que bom! Olha, tem suquinho de laranja fresco. Tudo muito bom. Olha, aqui tem esse outro suquinho aqui, Amandinha, que é de várias frutinhas. É tipo um coquetel de frutinhas. Ah, sim, coquetel de frutinhas, sempre gosto. Ah, o cupcake que você pediu. Amandinha não pode comer agora. Ai, tá bom, mamãe, é sempre pra depois, né? É, sempre pra depois. Aqui, ó, tem outro suquinho, que é aquele de melancia. Mamãe, esse chuca é o mais gostoso que eu acho. Você acha todos mais gostosos, Amandinha? Ah, isso é verdade, mamãe. E tem aqui também mais leite, que esse leite é de vocês. Ah, sim, leite é bom. Vou guardar o leitinho aqui, ó, na porta. Pronto. Agora sim, Amandinha, já arrumamos todas as comprinhas na geladeira. Vamos fechar. Ah, eu fico tão feliz quando a geladeira tá cheia de papá. Mas, ei, você que desse cantinho, eu tô vendo que você tá rapando fora do nosso vídeo sem compartilhar com seus amiguinhos e sem dar like. Não pode não, que já tem que compartilhar com seus amiguinhos e dar like também. Um beijo! Ah, não vai dar pra dar beijo não, que agora eu vou atacar a geladeira. Eu tô tão feliz que eu vou passear hoje. Onde será que a gente vai, criança? Ei, você aí, deixa eu ver se você tá me jogando. Você sabe onde a gente vai, sabe? É porque eu sou a Bebê Live, Amandinha, criança de verdade, neném da mamãe, mais linda de todo o YouTube. Olha que lanchinho legal que a mamãe fez pra vocês, hein? Mas vocês trouxeram até papinha. Cara, mãe, tem que comer papinha, né? Ai, meu Deus, o que vocês querem começar a comer? Papinha, mamadeira na praia. Só essas minhas meninas mesmo, né? Gelatina. Ai, não sei como é que não derreteu, crianças. Olha que delícia. Vamos comer um polenguinho. A mamãe adora polenguinho. Vou pegar aqui na colherzinha. Toma, Amanda. Que delícia, mamãe. Olha aí, Amanda, sujeira. Agora sou eu, mamãe. Calma, Lilo. Muito bom. Deixa a mamãe experimentar. Tá muito gostoso mesmo, meninas. E olha aqui que a gente tem. Sucrilho da Shimmer and Shine. A gente vai poder comer um sucrilho bem gostoso. Olha só, meninas, vocês gostam, né? Eu sei que vocês adoram sucrilho.
Vocês, crianças de casa, vocês vão pra praia e vocês levam sucrilho? Levam papinha. Só essas minhas meninas mesmo. Pra querer comer sucrilho. Olha aí a bagunça que a mamãe fez. Depois ela fala que eu sou bagunceira. É pra pegar assim mesmo, vamos comer. Ai, que delícia que é sucrilho. Ai, meu Deus, como é gostoso vir papaya. Mas, Lilo, eu tô doida pra vir papaya quando tiver um calor danado. Pra mamãe deixar a gente entrar lá na água, né? É verdade, mas hoje nem tá calor, né? Mas se a Melzinha tivesse aqui até no calor, ela nem queria tomar um banho. Ah, isso é verdade, porque a Melzinha é muito porca. Que foi? Ah, vocês estão rindo porque minha boca tá suja, né? É, Amandinha, tá vendo, ó? Você come tanto que até se engasga. Ah, mamãe, não me gago não. Eu já ia engolir, tava só falando com as crianças. Mamãe, me dá minha dedeira, tá na hora. Ai, meu Deus, só essas meninas mesmo pra tomar uma madeira na praia. Toma, Amanda. Que delícia que tomar um dedelão de morango na praia. Menina, já chega de bagunça por hoje. Mamãe vai catar tudinho pra gente ir embora.